Tô gravando. Fala, galera do YouTube! Beleza, estamos aqui com mais vídeo. Quem tá falando é Matheus GameBR, trazendo mais vídeo aqui pro canal, galera. Estamos aqui na partida de Star Wars. Então, galera, eu não sei falar direito, né? Tô escrito em todos os vídeos, né, galera? Eu não sei falar direito, mas... Vambora pro vídeo, né, galera? Vamos começar aqui na partida do servidor. Estamos aqui no servidor da abelha, galera. Então, já vou deixando seu like e se inscrevendo no canal, né, galera? Que é muito importante, galera. Vocês querem que a série de Skywalk continue? Só vocês deixarem o like. Não posso ir agora, não. Daqui a pouco eu vou. O que que foi a fala? Outras? Tá, deixa aí. Daqui a pouco eu vou... Daqui a pouco vai acabar o vídeo e tu me mostra. Armadura aqui, galera. Vou botar uma armadura aqui bem forte, né, galera? Pra me resistir aos carinhas. Então agora eu vou botar aqui a espada de pedra e vambora pular lá, né, galera? Bora pular. Será que dá pra pular? Dá. Vou dar um... O cara tá sem nenhuma armadura. Pulei. Matei o cara, galera. Deve ter outro carinha aqui. Eu vou matar também. Não dá pra não pular. Não, caí, velho. Como é que eu sou burro? Eu caí, galera. Sem querer, foi mal aí, mas eu caí, velho. Vamos entrar aqui em outra partida. Entrei nessa aqui. Essa aqui também é muito boa, galera. Eu vou dar um pause porque a partida ainda vai demorar um pouco e já volto. Voltei, galera! Voltei aqui, galera! Não deu porque a partida começou muito rápido. Eu nem sabia que ia começar tão rápido assim. Caralho, velho. Caraca, eu nem vi o carinha ali, velho. Ah, que merda. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Fui e até o próximo vídeo.